entendendo? Foi, entendeu? Antes eu me arrependi, foi o que eu quis. Mas eu pedi de ser traficante quando eu trabalhava. O que mais me deixa revoltado é que por que eu não quero trocar tiro? Só tem traficante na rua. Essa porra é pro mídia, só falou que é vagabunda. E aí, explodiu o balão. Mas passou da mesinha, aperta. Mas passou da velha, aperta. É um monstro! Aperta. Aperta. Deixa eles achar que vai bater. Os alemão já tá roncando demais. Vai bater.